Será que é por causa da skin? Ô caralho! Como é que eu morri? Que porra é essa? Ontem, tá? Eu nasci anteontem. É, Miguel, 5 de farm por minuto. Matei, filha da puta. Fazer a sua P. Caralho, o pai é foda. O Tata é foda. O Tata. Quem tá tomando cal? Ah não, esse cara não vai jogar com a gente não. Que cara? O Jorge. Por que que o Jorge? O PC dele não roda porra nenhuma. É que o PC dele, tipo, a gente foi jogar um. A gente foi jogar a parte do PC dele, não abriu o jogo, a gente ficou 4 contra 5. Pá. Tá entendendo? Entendi. Vai entendendo. Toma. É, cara, mas é LOL, né? Diego, seu amor. E aí, Jorge? Ô, Jorge, dá de pirona pro teu rato. Vou dar de pirona pro meu rato, mas agora o problema é o mouse, que meu irmão fudeu o mouse, ele tá uma bosta. Ele fudeu com o mouse. Com o rato. É, foi com o rato e com o mouse, tá louco? É, agora o mouse é? Só conecta numa posição específica e desconecta a cada tempo. Ah. Pô, agora tá bom pra jogar LOL, hein? Caralho, outro boss aqui que eu não nem sabia que existia esse boss. Puta! Alexandre. Ah não, o Miguel tá assistindo o choro. O Texel já foi um país independente, Miguel. Miguel. Já sabia que o Texas foi um país independente? Não. Que tu tá falando que o Texas foi um país independente do nada? É porque o Miguel tá vendo um short sobre isso. Ah. Agora. Ele sabe, você tá na casa dele? Não, é que ele tá apresentando. Como é que tu sabe que ele tá apresentando? Tá em cal com ele? Não, mano. Tô do lado dele aqui. Ah. Que tipo de bruxaria é essa que tu teletransportou pra ele? É. Tô muito bruxinho. Tem bruxo, então. Puta que pariu! Eu tenho nada? Tem que. Mano, falta duas partidas pra mim pegar M10 mil. Sai da minha jungle! Ah, agora vai começar a aparecer um monte. Vai. Como é que é? Bruxas. Bustas. Vai aparecer um monte de bustas agora. Puta merda! Você não consegue pegar M10K ainda, né, bicho? Boa, tô vendo que você consegue. Puta que pariu! Eu não peguei meu bug mal ainda. Aí, o Arthur. Eu vou ver o. Da Play, tá vendo o Gustavo aqui. Vai, Gustavo. Não, Alexandre tá bot. Vai, Gustavo. Eu mata saí do. Sábio de cristal. Ô, Bel! Quem ficou de dono aí, bota livro do programa das ultimates. Matar, vou matar. Ele tem dois? Puta! Quem ficou aí? Puta! Cara, esse boss esse boss é que nem o boss secreto do Dark Souls. Onde é que parou o bagulho, cara? Puta merda! Que porra é essa? Ah, vai se fuder, né? Porque esses itens de porrada são melhor contra bicho de armadura.
Aí o que que eu fiz? Eu peguei a clave e eu ficava dando aqueles ataques fortes pelas costas. Daí cara, Dark Souls 2 é só ficar girando pra direita do boss e pegar ele pelas costas. Só isso. É, então, isso que eu tentei avisar pra ele, só que eu não acredito. Tô falando do 1, Guilherme. Ah, tá falando do 1, mas no Dark Souls 2 também tem esse cara, o Ravel. Sim, no Dark Souls 2 tem um monte de parte, velho. Cara. Ele tem quando tu vai enfrentar o boss secreto, ele tem como boss opcional numa das DLC. Ah, vai tomar no cu, bicho desgraçado. Eu nem sei como é que qual maneira eu peguei a armadura dele. Mas eu me lembro que eu vi tu jogar e tu tava com a armadura dele. Sim, mas não me lembro como eu peguei. Ela só tava lá. Só apareceu misteriosamente. Deve ter matado ele. Mas tu matou ele e ganhou a armadura dele no DS1. Então eu ganhei um anel que aumenta a quantidade de peso que eu posso ter. Grande bosta. Pelo menos ele não aparece lá. Tu não tá jogando destreza no... Tô. Puta merda. Destreza é coisa de marica, né? DS1. Por que, porra? Eu pensava que mago era coisa de marica. Bah, mago é coisa de marica em todos, mas destreza no DS1 é coisa de marica. Não, mano, tá louco. Pô, mó difícil, velho. Iniciar de destreza. Porra, tu passou mó arma nas gárgulas, mano. Claro, mano, tem uma arma que presta de destreza. Porra, vai tomar no cu! Pegar uma rapieira. Vai tomar no cu! Vai tomar no cu, olha quanta magia! Uma rapieira, um homem stock, o nome da arma. Gustavo Stock. Tipo uma espada longa de esquina. Uma merda. Baixa o The Ring aí, mano. De novo, cara? É pra nós jogar. Acho que eu nem tenho save do meu bagulho. Só se eu for matei essa. Essa piranha. A gente vai começar. Ah, mas esse boss aí é fácil pra caralho. Não, depende. Se tu não ficar parado durante um segundo, é fácil. Então. Tá puro. Não, não é aí no Discord, É no computador mesmo, Diáconos da precisa, tá. Aí. Agora tu vai em hardware e som. Agora tu vai em som. Agora tu vai em gravação. Pouco de bom isso. Microfone. Isso. Aí tu vai em níveis. Aí tu aumenta o aumento de sensibilidade. Fala alguma coisa. Oi, alô. Bem melhor. Não, aí tu tá com a voz. Eu tô pra caralho. Baixa um pouco. Não tem como, velho. Tá. É assim, né? Tá certo. Tá legal. Tá bom. Diminui no áudio qualquer coisa. É, valeu, Arthur, tamo junto. Ah, tem que ficar matando esse cara infinitamente? O edredom? Que o meu tava em cima. Não nessa parte, não. Na minha. Olha o campo que eu vou aí. Ah, vai ficar o tempo. Eita, foda. Eu tenho mais skin de foda. Ah, pro Zufai, lendário. Maokai é bom. Ah, eu acho que é, tu vai deixar os caras enraizados. Tem Morgana, esse campeão, né? Tem uma desgraça. Ai, meu febre. Oh, foi incrivelmente fácil esse boss aqui. Cachorro. Nossa, solado! Solado! Ah, é o Pontífice! Mano. O Pontífice! O cara foi solado pela moeba! Oh, esse combo foi. Puta merda! Oh, é o Pontífice esse boss.
Eu mano, quando eu falo que a moeda é quebrada, ninguém acredita. Guilherme, o Jarvan tá dando inveja na minha jungle de novo. Tô indo aí, relaxa, vou te ajudar porque o Arthur não ajuda em nada. É, peguei. Oxi, o cara foi jogado pra cima mesmo assim, fugiu. Eu não pego. Você pega. Tu não falou isso. Puta merda, cara. Viado. Porra, eu tinha me escrito que era o pontífice. Pontífice é o pau no cu. Tu falou que eu não pego mesmo. Ô, Gustavo, me ajuda. Agora tu gosta do GG Gerson? Ô, Gustavo, me ajuda, mano. O que que é? Eu quero que tu me ajude agora. Eu quero que tu me ajude a abrir o. Ajudar o quê? Abriu o Dark Souls 3. Cara, tu já atualizou teu drive? Já. E não funcionou? Foi uma coisa. Cara, que porra de dano é esse? Só fica nas costas dele. Cara, esse daí não é o boss da prisão do Dark Souls 1, só. Na verdade, não precisa nem ficar nas costas dele, só tem que ficar colado. Ele também é um demônio, né? Os dois são demônios. Tá. É o seguinte. Cara, será que não é, mano? Não, isso daí é. Ah, é. Vai, Gustavo Belano, eu confio. Gustavo Belano. Espero que tenha uma ótima noite. E aí? Vai sair, então? Vou ter que dormir, mas tem prova, duas provas. Também tem ele, que eu sou demônio. Estudar, pelo amor de Deus. Eu já estudei. Caralho, olha a armadura que eu peguei. Depois eu olho, peraí. Toma um pouco. Tem que ficar mais longe dele aqui, porque... Peguei a armadura da capa do jogo, mano. Ai, cara, eu odeio essa mecânica de chutar, cara. Eu odeio, odeio. Eu nunca chutei no Dark Souls 2. Tem chute no Dark Souls 2? Não, cara, é no 3 que botaram essa merda. Tipo, tu... Não, no 2 também. Eu quero chegar lá no lugar mais baixo do Dark Souls. Merda. Sei lá, cara, que dali me, sei lá, me deu um bagulho, só de saber que não era isso. Imagina puta que minha. Peraí, na vida real esse lugar existir. Peraí. Nossa, muito pouco que não me acerta. Vem cá, desgraçado. Porra, literalmente chave que abre seção embaixo do burgo dos mortos-vivos. Eu cheguei aqui e não abriu a porta. Ah, vai tomar no cu essa porra nesse aqui. Tá, ué. Agora se eu tomar um dano, eu morro. Eu posso tomar dano. Matei! Nossa, por muito pouco! Puta merda! Nossa senhora! Cara, Nossa, que alívio, tá louco! Matei esse desgraçado! Tô desgraçado aqui, filho de uma puta! Peguei amanhã! Ah! Só porque eu falo que peguei amanhã? Esse desgraçado vai lá e nas gárgulas, amor. Que bosta aquela gárgula do filho da puta. Mas foi menos tentativa que o boss secreto do Dark Souls 2.
Não sei nem como eu sobrevivi a isso aqui. Nem sei o que aconteceu. Eu nem sei o que aconteceu ali. Cuidado que o fantasma ele fica nas costas do cara. Ele pega e dá uns ataques que nem vê. A cara já acabou no cara. Que ele... Ah, cara. Mata o fantasma, filho da puta. Puta que pariu, faltou muito pouco. Cara. Como é que eu vou...